Sabes o que é que estás a fazer aqui, não sabes? Primeiro, roubas o meu produto. Depois, divertes-te com ele. E agora? 20 mil. 20 mil! Não me parece que vais pagar tudo isto depois, não? Tens 5 minutos. Se chegares a tempo, o trabalho é teu. Se não chegares, já sabes o que é que te aconteceu. Dá-me a tua arma. Porquê? É sempre que eu quero, por isso passa-lhe o telemóvel. Esquece. Senta-te. Senta-te! Sem problemas com tudo aquilo. Considero-o um teste. Que obviamente passaste. Portanto, o trabalho é teu. Eu nunca disse que o queria. Eu também nunca perguntei se o querias. Eu não estou a perguntar nada. Eu estou a dizer-te. Eu falo, tu ouves. E se tu ainda estiveres vivo amanhã, foi porque eu o permiti. Não te esqueças disso.
Olha, olha, olha! Mal cuido!